Parabéns, atitude do cooperador Odair do Parque Viana Barueri pela atitude. Parabéns. Você saiu e saiu atirando. Saiu como exemplo. Aquilo que eu sempre prego no meu canal. Se for renunciar, não renuncia calado, porque ainda eles vão distorcer e você ainda vai sair como culpado e vai sair mil histórias contra você. Então, quando você for sair do ministério, faça que nem Simão, que foi um exemplo de homem de Deus. Não aceitar mais, sabe? Ser dominado por coronéis, que homens que se acham donos da igreja, que acham dono do evangelho, dono de tudo, que querem controlar vidas e pessoas. Parabéns, Odair. Congrego com vocês, eu acho que você era moço no Gabriela, com o irmão Ed, com o irmão Luiz, lá do Gabriela, de Barueri. Gostei, cara. Falar pra você. Ó. Anos e anos da congregação, mais de 20 anos, nunca vi uma pessoa que todos use o seu exemplo e que mande gravar mesmo. Grave, porque hoje eu vou renunciar, porque eu não estou aguentando mais essa ditadura, essa opressão que só causa doença, esses ensinamentos humanos, esses dogmas humanos, sabe? Eles não têm amor pelas igrejas, nem pelas pessoas, nem pelas almas, são homens arrogantes. Que egoísta, que ama o ministério, que ama os seus tronos, que ama o seu status, que ama o seu ego. Odair, parabéns. Como homem de Deus, você teve o único que eu vi até hoje. Que todos sejam igual a você, com exemplo de atitude, ter tomado essas atitudes, ter renunciado e saído atirando. Porque agora todos estão sabendo o motivo que você saiu. Porque senão, se você sai calado, que nem muitos estão defendendo, é que você deveria ter ficado calado. Eles iam lançar um monte, inventar um monte de história aí que foi pecado, que foi não sei o que lá. É isso mesmo. Que todos peguem você como exemplo. Parabéns. E se precisar do meu canal, pode contar comigo. Deus abençoe a todos. Ó, fiquei. Saiu como homem de Deus verdadeiro, que você foi, sempre foi. Conheço você, congregava você no Gabriela de Barueri, com o irmão Luiz. Você era músico. Cabelo pretinho, novinho. Quase não te reconheci no vídeo. Mas lembrei de você, que Deus abençoe você, sua casa, permaneça em Cristo, sabe? Porque tá difícil. E tá na hora dos verdadeiros homens e mulheres de Deus se posicionar, porque tá de mal a pior. Chega. A congregação tá virando uma universal, sabe? Deixaram o amor pelas almas, deixaram as buscas de dom, deixaram a espiritualidade para se tornar uma universal, só pensando em dinheiro. Deus abençoe, Odair. Fica firme. Você tem certeza que o céu se agradou de você nessa noite? Um grande abraço. Fique com Deus.